Hi everyone, I'm Mathieu Coté. I'm the head of partnerships at Behavior. And today I'm super excited to bring you our second collaboration with Capcom in order to extend the Resident Evil content in Dead by Daylight. Now, with this new chapter, the goal for us was to go bigger and deeper with the introduction of three new characters from the Resident Evil franchise and to add some big improvements to the Raccoon City police station map. We hope that you enjoy these additions. Now, whether you prefer to play as Jill, Leon, Nemesis, or some of the new characters we're about to announce, we're very proud of the fact that this is only possible to do in one place, and that is Dead by Daylight. Now, that's it for me today. Dave, why don't you tell us a bit more about this big family reunion? Hey, everyone. I'm Dave Richard, creative director on Dead by Daylight. First of all, I would like to thank you all for the great reception when we revealed the teaser for the new Resident Evil chapter a few weeks ago during our sixth anniversary broadcast. Today, I'm glad to be back to share more details about it. As some of you may know, it's the first time in the history of Dead by Daylight that we are creating a second chapter in the same licensed universe. As a Resident Evil fan myself, I could not be happier to see the second collaboration come to life. So let's talk about the content of Dead by Daylight Resident Evil Project W. to see the dawn let's start with the two survivors for this chapter our first new survivor is ada wong the enigmatic underworld spy our unique perks highlight her adaptability to face impossible situations and they will make you feel like a highly trained double agent the second survivor is Rebecca Chambers, the biochemistry prodigy. Her unique perks highlight her support skill as a star's medic and the fact that she is a very fast learner. Now for the killer. After choosing a classic monster from the Resident Evil universe last year with the Nemesis, we've decided to go a different route. This new chapter focuses on the series' iconic villain, the mastermind, Albert Wesker, the cold blooded, ambitious, and driven virologist. Wesker will use his Yoruboros superhuman abilities to dash at incredible speed and attempt to catch survivors. Once a survivor is caught, depending on the situation, Wesker can tackle them, throw them and try to hinder them, or pick them up instantly. Of course, it would not be a true Resident Evil experience if there would not be some sort of infection in the power. And thus, any survivor that's caught by Wesker's dash. Is infected with the Euroboros virus. This will slow down their movement speed, making them even easier preys. Survivors can alleviate the infection by using sprays found in supply crates around the maps. Wesker comes with three unique perks, and they will match his unyielding discipline and will make you feel like an elite superhuman and a grand schemer also coming with the new release some quality of life changes to the raccoon city police station map we heard your feedback and we analyzed it and the team worked really hard to make it more enjoyable to play while staying true to the overall resident evil feel and design moving forward the raccoon city police station will be split in two separate maps built around the west and the east wing the main hall will remain a consistent present on both maps but this new layout will mean that both of the map will be smaller than the original. It will also be far easier to take the action outside with additional access to the exterior section. We've also improved the general flow of navigation by making the maps more porous. There's more entry points now in various rooms and walls. We've also added more space to corridors and rooms to make it more breathable and enable a better gameplay in chases. Finally, we've worked on various other quality of life improvements, like reducing dead ends. The updates to the map will, of course, be available for free for all Dead by Daylight players. For any new Steam players, we have something really exciting for you. You'll have the opportunity to get everything at once with the Dead by Daylight Resident Evil collaboration bundle. So I hope you are as excited as us about this upcoming chapter. Please stay tuned for the PTB announcement. And of course, the official release date of Dead by Daylight, Resident Evil Project Double. Então falei pessoal, bem-vindos a mais um Dead by Daylight e hoje pra gente falar sobre a nova futura DLC do Albert Wesker, mano. A Behavior fez a livezinha bem curta, na verdade, mano, se fosse só pra falar do. O Wesker mesmo, da nova DLC, seria uma livezinha de 20 minutos e nem. Não, na verdade, 20 minutos eu tô até zoando, eu tô até passando pano pra Behavior. Seria uma livezinha de 5 minutos, velho. Mais ou menos isso. Que é basicamente o que vocês viram aqui no começo. Isso foi eles falando sobre o Project W. Nada além disso. Eles não mostraram mais nada. Não mostraram gameplay, não mostraram absolutamente nada não disseram quais as perks o que vai fazer exatamente eles falaram bem por cima se assim, não deram data de PTB nem nada mas eu creio que o PTB seja semana que vem se não for na semana que vem é na outra de certeza absoluta tá é na outra de certeza absoluta no PTB com certeza sai antes do final desse mês tá ah, bom tivemos novidades eles falaram confirmaram obviamente a ida confirmaram a Rebecca Chambers até pelo próprio trailer e tudo mais falaram bem por cima sobre as perks tipo assim não dizendo o que a perk da Eide ia fazer, mas que uh, as perks dela iam, ser, iam ter muito a ver com a característica da, da própria personagem, né? De conseguir sair de situações muito complicadas, a Rebeca de conseguir aprend aprender coisas rápidas e tudo mais. Falando assim, bem por cima sobre as perks. E o Wesker, a mesma coisa, mano. Eu tô aqui no finalzinho do vídeo, eu legendei. A parte da live inteira pra vocês, isso deu muito trabalho. Eu tava até agora legendando, cara. Então, deixa muito like aí pra me ajudar, fechou? Porque fazer legenda é algo chato e demora demais, mano. Cada coisinha que o cara fala tem que ficar legendando. Bom, mano, vamos reagir a esse trailer aqui. Eu vou fazer algumas observações sobre esse trailer, sobre o que a gente pode esperar no PTB, no... o que esperar um pouco na gameplay e tudo mais, mano. Eu vou até trocar aqui a minha webcam, fechou? Vamos lá. Vamos lá então, mano. Trailerzinho, Project W aqui. Behavior soltou. Bora ver e analisar esse trailer aí, mano. O que a gente pode, de repente, esperar na PTB e na gameplay e tudo mais, mano. Eu sei, eu já vi o trailer, mano. Tá fenomenal, cara. Tá fenomenal esse trailer. Depois que eu vi o trailer, eu disse assim, puta que pariu, que coisa foda. Bom, temos ali a Rebeca ajudando a Meg. Né? Sempre a Meg, sempre a Meg. E dá pra ver que a Meg... Dá pra ver que a Meg já tá infectada com o Uroboros. Né? Que é uma das coisas que eles falaram no, na live: Que não deixa, deixaria de ser Resident Evil se não tivesse uma infecção por vírus, né? algo do tipo. Então já dá para ver que a Meg foi acertada pelo Wesker e ela tava com o efeito do Ouroboros. E muito provavelmente a Rebecca Chambers tá usando o spray, vamos dizer assim, na Mag ali pra dar essa ajuda e tirar essa infecção dela. Né? Então ela basicamente tá usando o spray, né, velho? Na Mag, mano. Então. Já dá pra ver aí mais ou menos o que a gente pode esperar, né? Da gameplay. Obviamente, infectando sobreviventes e utilizando alguns sprays aí que vão estar espalhado, espalhados pelo mapa. Mas vai ser que nem o Nemesis, pelo visto. Vai ser limitado, tá? A quantidade de vacinas ou de sprays e tudo mais. Vamos lá. Aí chega a Eida, toda fodona, toda puta que pariu. Olha essa skin. Mano, a Eida tá linda demais. Meu Deus do céu, Eida Meu Deus, Eida. Meu Deus, cara. Eida, Eida. Vamos lá. Que pariu, puta que me pariu, vai Caralho, que coisa linda. Aí vem o fodão, né, velho? Aqui a gente já vê o método como o Wesker vai quebrar Pallets, ou pelo menos eu creio que seja. Ele vai. Pegar a, a, o vírus dele do Ouroboros ali, tacar ele em cima da Palette e quebrar ela. Exatamente, eu creio que vai ser exatamente isso na gameplay, tá? Ele quebrando o Palette já dá para ver aqui, né? Já dá para ter um spoiler dele quebrando o Palette, como é que vai ser a animação. Você Fenomenal, fenomenal, cara. Fenomenal, caralho, velho, behavior. Ela acertou pra caralho no trailer do Nemesis, né? Do, do primeiro Resident Evil ali, né? Da primeira companhia, colaboração, melhor dizendo, do Resident Evil. E acertaram de novo num puta do um trailer, cara, pro Wesker. O Wesker não merecia menos, né, cara? Aqui a gente pode ver essa parada do olho, né, cara? Eu não sei se a parada do olho, eu creio que seja. O poder especial dele, como eles falaram, o Wesker vai ter um poder especial onde ele pode dar uma investida para cima de sobreviventes, podendo agarrar eles diretamente, depende se ele der essa investida, tu tiver trabalhando no gerador, talvez ele te dê um catch direto, eu penso nisso, pode ser que sim, pode ser que não, vamos testar isso no PTB, né, eu vou jogar PTB, vou gravar e quero testar essas coisas. Ah, que ele vai dar uma investida sobrevente, e de repente, se ele tiver próximo a parede, uma coisa assim, e o sobrevente tomar esse investido, ele toma o e coisa desse tipo, tá? Podendo agarrar o sobrevente, jogar o sobrevente e tudo mais. Eu creio que talvez ele faça essa animação do olho, né? Ou tenha algo a ver com o poder especial dele, pelo menos eu gostaria muito que fosse isso, mano. Essa cena dele tirando o óculos assim é, é fenomenal, cara. Não tem dizer. Vamos dizer que. Você tá jogando com o Esker, ele vai lá, faz a animaçãozinha, né? Você carrega a barrinha para dar o dash em cima de sobrevivente. E essa animaçãozinha é basicamente ele tirando o óculos, ou sei lá, ele fazendo alguma pose, alguma animação e correndo pra cima de sobrevivente, tá ligado? Dando aquele dash dele, estilo Resident Evil 5, né, mano? Muito foda, muito foda. Vou rolar aqui de novo, mano. Só pra gente ver o Esker chegando que nem fodão. Project W vindo com tudo aí, talvez semana que vem ou na outra, tá? PTB aí, que com certeza eu quero gravar pra vocês, velho. to see the dawn. Podem, podem, podem. Eu tô muito ansioso, eu sou muito fã de Resident Evil, tá ligado? Não só que ele fã Wikipédia da vida, mas eu gosto pra caralho, velho. Eu pago um pau pra franquia, que é absurdo, mano. E eu tô muito ansioso pra jogar com a e com certeza comprar a Ida, mas eu gosto mais da Ida do que da Rebeca, né? Não sei se eu vou comprar ela dependendo dos perks. Né? Mas com certeza a da vai ser uma das, minha, das minhas mães aí. Eu quero pegar todos os perks possível level 3 com ela de uma vez bem rápido, mano. Bom, pessoal, no vídeo de hoje é isso. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o like de vocês aí no comentário, se possível. Torne-se membro Três reais. Você já vira membro desse lindo e humilde canal aqui que o Leon vos fala. E obviamente o seu coração já ajuda demais, mano. Sem mais enrolação, eu vou me indo aqui. Vou utilizar meu First Aid Spray aqui, né? Pra não pegar esse Uroboros vírus aí, velho. E digam nos comentários o que, é que vocês esperam desse, desse capítulo de Resident Evil que eu tenho certeza que tem tudo para trazer uma porrada de jogador mano e tem tudo para ser bom mano eu só espero que o Wesker seja um bom killer mano que ele não seja um killer ruim porque o o Nemesis ele é um bom killer ele não é um killer muito forte mas ele é um bom killer que tem uma chase muito forte realmente não tem controle de mapa mas tem uma chase muito boa bom é isso pessoal grande abraço a todos vocês tudo de melhor sempre valor falou e eu fui para Jack W tá vindo aí mano valeu